O sonho da empreendedora Maura Rosa de ampliar seus negócios está mais perto de ser realizado após sua inscrição no Programa Federal Mulheres de Favela, lançado em Courtos, em Salvador. O programa já conta com 2.800 mulheres inscritas em todo o Brasil. Foram investidos cerca de 16 milhões de reais. Estou ansiosa para começar esse curso. Nunca vi um projeto desse, eu pessoalmente, nunca tive essa experiência. Fiquei todo dia perguntando quando vai começar esse curso. Na primeira etapa do programa, serão instalados 3 laboratórios de inovação social no Brasil. Em Salvador, as capacitações vão ocorrer por 45 dias no subúrbio 360 graus, no bairro de Courtos. Podem participar mulheres e travestis a partir dos 18 anos que desejam começar ou ampliar o seu negócio. As inscrições podem ser feitas no próprio local ou no site da Central Única das Favelas a partir do dia 2 de maio. É um programa importantíssimo, né? Principalmente para as mulheres que moram na favela, que somos a maioria da população aqui no nosso estado, somos mais de 51% da população. E estamos aqui numa grande oportunidade de várias ofertas, né? De capacitação, de apoio aos empreendimentos,